Gente, hoje a gente tem um problema no Minecraft. O quê? Vazou. Olha só, as árvores... Olha só, a árvore. Tá vendo aqui, né? A árvore. Olha só, olha o que acontece. Madeira. As árvores dropam minérios. Será que deu pra já ver? Ei, vocês vão ficar brigando até quando? É, não, tipo, eu achei legal até isso daqui, ó. Só que tem um problema. Como é que a gente pega, tipo, como é que a gente pega madeira? É impossível, a gente vai ficar explicando até quando? A terra, onde nós morremos. Ó, como é que. Será que a gente. Ó, porque parece que esse daqui só dá. Ah, olha, pegou ouro. Peguei ouro. Ouro, ferro e. Ouro, ferro e carvão. Eu só tô pegando ferro e carvão. De tudo. É, ouro, ferro e carvão. Quem fizer uma crafting table primeiro ganha. Mano, eu acho que o único jeito que eu vejo que seria possível. Como é que vocês. Mas é que a gente teria que. A gente tem que pegar outros tipos. Tipo de madeira, family. Tipo, a gente tem que ver se a gente acha a madeira de birch, aquela de, sabe, aqui, branca. Vamos sair desse lugar aí, que esse lugar é muito ruim. Não, a gente tá num pântano. Vamos, cadê vocês? Peraí, onde vocês estão? Eu tô indo aqui pra um deserto. Não, espera, espera. Cadê o Pedro? Pedro, vem cá, Pedro. Cadê? Volta aí. Volta pro bioma que a gente tava. Pedro, vem cá. Eu tô literalmente no lugar do spawn, praticamente. Vamos ver onde a gente tá. Cadê a Rafa? Vamos, Rafa. Aqui. Tá, boa, vem cá. Vamos se juntar. Me sigam, vai, me sigam. Vem comigo. Tá. Segui. E por que não seguir a Rafa? Porque a gente precisa achar. A gente precisa achar madeira, family. Senão a gente já era. Nós estamos tentando. Ó, oh, mentira. Oh, mano, tem uma vila aqui. Meu vila Deus. NPC, vilazinha. Muita sorte. Não, mas essa. Mas não. O que, que adianta, velho? Não adianta tem nada. Madeira refinada, não? Mas madeira refinada não deve dropar? Deve dropar? Será que dropa? Será que dropa tipo refinada? Diamante, imagina? Madeira. Madeira, é isso, family. É isso. Esse é o caminho, então. Boa, calma aí. Só que já tá ficando a noite, a gente tem que cuidar. Meu Deus, eu quase invadi. Gente, não, pega a cama. Tem crafting table em algum lugar? Eu tenho. Não, é sério. Tá ficando de noite, a gente tá numa vila. O que tem mais coisa na vila? Tem cama. Cama, vamos dormir. Ah, o villager vai ter que sair da cama, desculpa, villager. É. Tchau, villager. Eu já quebrei a cama de todos eles. Vai, tô dormindo, tá, family, tô dormindo. Tá, vamos lá, agora que a gente conseguiu madeira. Vamos fazer uma crafting table só, a gente tem que poupar madeira. Tá, então pera, então cadê a Rafa? Eu tô aqui. Rafa, bota a crafting table no chão, a gente tem que usar só uma. Eu vou fazer bastante chique. Vou fazer uma picareta de ferro. Vou fazer tudo de ferro pra mim. Picareta. Picareta, machado. Essa madeira que dropa, essa madeira sabe mais clarinha, tipo... Achei diamante. Como assim? É a Cássia? É a madeira? Madeira de acácia aqui? É sério? Tem tipo, eu achei ouro, mano, diamante. No ferro. Começo do vídeo eu falei: vamos pra cá porque tem madeira de savana. Mano, madeira de savana, então é a mais coisa. Mas vocês acham que. Qual que dropa esmeralda, por exemplo? Será que é alguma de birch? Ah, eu já tenho esmeralda. Mas esmeralda. Como é que tu conseguiu esmeralda? No baú. Não, no baú, sim, mas qual que será que dropa? A gente tem que saber qual que dropa. O objetivo era achar diamante, acabou o vídeo. Não, não acabou não, vamos fazer um full diamante. E já que foi tão fácil assim, vamos achar esmeralda. Tá, pera, dropou esmeralda. Alguma coisa dropou esmeralda aqui. Não, eu que te dropei. Sabe uma coisa, esmeralda é tipo tão útil, assim que sei lá. Não, não é útil, Rafa, é questão de objetivo do vídeo. Antes era pegar diamante, só que agora a gente já pegou diamante, entendeu? Mas eu já peguei esmeralda. Mas você pegou esmeralda de árvore? Ah, então tá, então vamos fazer um full diamante e vamos sobreviver um pouco. Acabou. Não, calma, eu queria fazer alguma coisa legal, mano. Vamos fazer full dima. Vamos fazer um full dima e todo mundo começar a se matar? Vamos. Tá, vamos fazer um full dima então. Cada um faz um full dima e a gente faz um PVP. Peraí, que precisa. Ai, meu Deus, Já sabe, né? Okay. Focar na melhor, né? Ah, não, para com isso. Vocês nem começam. Vocês nem começam, vocês dois, a focar em mim. Que eu não quero nem saber dessa palhaçada. É hoje. A gente quer roubar tudo, Deus. Ah, legal. São umas cobras, as garotinhas. Atim. Daqui a pouco quem vai ter o canal da Gi vai ser a Rafa. Vou roubar. Meu Deus do céu. Tá, tô com alguns diamantes, não vou citar números pra não opor meus inimigos. Onde é que vocês pegaram... Cadê a crafting table da Rafaela? Pedro, não dá dicas. Tá comigo. Nossa, que... Vocês são muito chatos, hein, family? Vocês ficam roubando as coisas de mim. Não, era a minha crafting... Não foi tu que fez isso aqui pra ti? Tá bom. É cada um por si, então. Tá bom, eu entendi já vocês. Eu entendi o joguinho de vocês. Meu Deus, não vem mais diamante? Só porque eu tava com diamante, agora, tipo, real, não vem mais nada de diamante. Eu vou pegar aqui agora, sim. Vou pegar um pouco disso aqui. Pedro, como que faz escudo? Não sei.
Eu vou ter que pesquisar, só que deve sair do ar, já fiz. Não, não vale pesquisar. Usa conhecimento, Rafa. Conhecimento! Ah, legal, vou pesquisar no seu mano. Eu quero saber como é que faz um escudo também. Não vale escudo? Vale. Ah, me é, ajuda então, então escudo. Pedro. Como é que é? Fala aí como é que faz escudo. Não sei fazer escudo. Vai mudar nada. Achei já, T. Não vou falar? Ah, para com isso, fala aí. Oi, Pedro. Já sabe, né? Focar nas meninas. Ah, parem de focar em mim. Eu nem fiz nada pra vocês, seus queridinhos. Quem falou que tu é queridinha? Oh, não! Por que que eles estão... Mano, não entendi eles, não. Meu Deus, dá pra pegar... dá pra pegar essa madeira. Eu entendi. Rafa, a gente é tipo de uma gangue, assim, há tipo 15 anos que a gente é dupla. Contra mim, no caso. Não, contra o mundo. Contra o mundo. Pronto. Eu fiz um fudinho. É, então. É. Se vocês focarem em mim, se vocês focarem em mim, vocês são fritos. Ati! Faço por mim. Entendi. Olha, vocês dois. Pega ele. Fita ele. Faço por ele. Vai, vamos lá, family. Mas quantos minutos? Já? Três, né? Aham. Uhum. É, ah, por mim pode ir, mano. Acho que nem tem o que fazer. Tá, eu tô aqui. Eu tô na vila já. Não começou ainda, só... Alguém pode me dar TP pra ir, né? Hã? Alguém pode me dar TP pra ir? É, vai ter que ser, né, Rafa? Dá TP aí. Não. É que eu não tenho chat pra ir. Já que eu sei que vocês vão se unir contra mim, vocês dois vão de PVP e depois o vencedor vai contra mim. Ah, não, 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 não. Sim, sim. Não, daí fica chato. Não, então vocês não vão se lutar contra mim, porque vocês dois contra mim não vale. A gente não disse que ia se lutar contra mim. Não, imagina, não disse não. Tá zoando. Não, se vocês coisarem contra mim, acabou. Vou ficar triste. Ah, vai. Mano, tem um villager em cima de mim esperando, tipo. Tô dormindo, a Rafa tá dormindo? É. Tá, vai, vamos de PVP então. Vamos ver quem é o melhor então nesse negócio. Tá, peraí. Cadê a Rafa? Cadê a Rafa? É, não tenho TP, que eu não tenho mais chat. Ai, meu Deus. Calma aí, todo mundo, vou fazer um triângulo. É, não quero. Mano, é que vai dar ruim isso. Vamos tirar a pedra pra tesoura pra ver quem. Meu Deus, a Rafa já vai morrer. Corre, corre, corre. Vai. Meu Deus, não, não, não. Mata o Enderman, todo mundo. Onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Sai, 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 moço. O outro tá louco, o outro tá louco. Tá aqui, tá por aí. Deu, ele morreu, ele morreu. Morreu? Tá. Tinder, vai, vamos, vai. Comecem vocês dois. Tirem o PVP vocês dois. Oh, ah, não. Gente, vai pegar a sombra. Vai, vai, vai. Começa. 3. Dois, todo mundo. Não, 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 vocês dois. Sim, todo mundo. Não, vocês dois, eu não vou. Ai, que chatice. Tá bom, então vem, Rafa. Vai, vocês quero ver valeu. Vocês dois. Quero ver, quero ver, quero ver. Ai, oh, não. Oh, oh, oh. Quem será que vai? Quem será que vai? Travou muito. Quase, quase. Ah, desculpa. Vai, Pedro, agora é tu. Tu tá com a vida cheia? Alguém me dá TP pra ir. Vem cá, Tê. Ah, achei chata de não participar. Daí é fácil, né? É verdade. Não, não é fácil. É porque vocês iam focar em mim. Vocês sabem que iam focar em mim. Não, a gente não ia focar em ti, real. Pode pegar os itens dela, Pedro. Não, não, não. Meus itens eram a mesma coisa. Vai, 3, 2, 1, valendo. Meu Deus, sério, eu acho esse jeito de PVP muito pior do que como era antes. Que era, tipo, rápido, sabe? Eu achava melhor. Como assim? Caraca, velho. Só por não ter deixado a gente jogar todo mundo junto. Calma aí, aqui, ó. Essa daqui vai ser pro você. Pedro. Calma aí, ó, aqui, ó. Obrigada, Tete. Calma aí, ó, ó, ó. Sente, sente, sente. Meu Deus, o que que ele tá fazendo? Vocês vão entender daqui a uns 5 minutos. Ah, tô fazendo MLG, né? Olha aqui, ó. Quero ver se ele é bom mesmo, MLG. Vai. Vai. Vai, faz MLG aí. Eu vou tacar o negócio, vou pegar ainda e vou fazer. Sai, que a Rafa quero vai... Quero ver, cadê? Vai lá. Para, a Rafa vai, vai, Pedro, vai. Vai. Opa, o bagulho não pegou. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo. Sempre me multe. Falou, galera. Aí. Tchau.